Joaquim Antônio usou da sua perspicácia quando, farto de maus tratos, percebeu que iria para o matadouro. O bichinho, sem demora, traçou um plano de fuga e foi para um santuário de animais. O santuário que agora acolhe Antônio é o Save and Care Portugal, em Palmela, um lugar onde todos são veganos e abriga cerca de 120 animais resgatados de situações de maus tratos. Em 2022, os Centros de Recolhimentos Oficiais de Portugal receberam mais de 41 mil animais em situação de rua, segundo dados do relatório do Instituto da Conservação da Natureza e Florestas daquele país. Lisboa, a capital do país, é líder, com cerca de 1.166 animais recolhidos. Para enfrentar o desafio com essa população, abrigos foram criados, mas a quantidade de animais continua crescendo em algumas cidades de lá. Em Braga e Lisboa, foram criados os primeiros bancos alimentares para os animais de rua, que em 2023 juntou 320 toneladas de bens. E as soluções não são só essas. As organizações que defendem o direito animal pretendem estender o projeto para aquelas pessoas com animais, mas que estão em condições financeiras difíceis.